A espiritualidade cristã é fonte de vida para quem escolhe vivê-la. É o que Jesus nos diz no Evangelho de hoje, quando, numa tentativa de alertar as pessoas que o ouviam sobre a maldade dos que se utilizam da religião para saquear e enganar seus seguidores, ressalta que o resultado do Evangelho em nós é a vida, a vida em abundância. Uma vida que não nos cai do céu, apesar de ter origem na graça divina. Exige-nos passar pelas exigências do caminho estreito. Sim, não existe evolução espiritual sem a renúncia ao mal, ao relativismo moral, ao laxismo que tantas vezes oportuniza a hipocrisia e a caricatura religiosa, aquela casca que nos faz parecer bons. Chega-se à vida mediante processos normativos, isto é, aqueles que não podemos escolher, evitar, como perdas, rompimentos, doenças. Mas também mediante processos eletivos, aqueles que podemos escolher. Por exemplo, tenho um defeito grave, um desvio de personalidade. Pois bem, auxiliado pela graça de Deus, farei de tudo para alterar isso em mim. Buscarei a conversão, farei escolhas que possam favorecer o florescimento de uma versão mais aprimorada de mim. É fácil entender isso. O tempo todo, as circunstâncias nos oferecem situações. Que nos matam e situações que nos fazem viver. Quais costumamos escolher?